Rodovia Ayrton Senna, região de Guarulhos. Ainda à luz do dia, um grupo de amigos estava andando de moto pela via quando dois criminosos abordaram as vítimas e anunciaram o assalto. Entre os amigos estava um policial militar que reagiu e começou a troca de tiros. Uma das vítimas foi baleada, mas não resistiu e morreu no local. Os criminosos abandonaram as motos e conseguiram fugir. Já na rodovia Presidente Dutra, também na altura de Guarulhos, duas vítimas em uma moto com mãos para o alto. Seis criminosos armados roubam as motocicletas e seguem ameaçando os motoqueiros. Momentos de terror para quem passava na via. Datena, o crime aconteceu bem aqui, mas antes dos criminosos fugirem, eles chegaram a ameaçar dar um tiro em uma das vítimas, que vestia uma calça camuflada e um coturno, alegando que ele parecia um policial. Quando os indivíduos foram efetuar o roubo, eles chegaram agressivamente disparando contra eles, arma de fogo. As motos potentes que foram levadas eram avaliadas em 80 e 100 mil reais. A PM foi acionada. Uma das motos foi encontrada 40 minutos após o roubo, em uma região conhecida pelos bailes funk. A outra foi localizada após 3 horas, com auxílio do rastreador, em uma residência na região de São Miguel Paulista. No mesmo endereço, outra motocicleta roubada dias antes também foi encontrada. Um menor de idade foi detido. A polícia tenta localizar os outros integrantes da quadrilha. Em média, 5 motos caras são levadas por bandidos diariamente no estado de São Paulo. De acordo com os dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado, o número de roubo de motocicletas grandes cresceu 31% no ano passado em comparação com 2020. O dia da semana que mais registra esse tipo de crime é justamente no domingo. Donos costumam circular mais com suas motos potentes.